Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Estamos em um dos campos mais famosos do futebol mundial, o estádio La Bombonera, em Buenos Aires. Opa, o jogo começou. Os caras tão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Saudades do futebol total, do chá. Foi falta, nenhuma dúvida. Metida de bola por cima. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Thiago. Isco. A metida de bola. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. Bola, olha o chute! Lá vem o tiro! Mais uma vez! É gol! Essa foi do reflexo, sobrou pra ele e ele aproveitou. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais o goleador. Essa sobrou pra ele e ele guardou. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que Rashford! Chegou rapidinho no rebote. Ele não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Isco. Olha, do jeito que os caras começaram jogando, pode pintar goleada. Recebeu livre na ponta. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Chegou bem, recuperou a bola. Recebe Neymar. Lançamento por entre. Chutou. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Neymar, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. E eles conseguem ampliar a vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Que foguete! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Esse é o cara que eu gosto, ele joga, ele se joga, o jogo pede risco e ele se arrisca. Pena que não acertou. Davis. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele errou a jogada, não tinha outra saída. Pênalti. Pênalti marcado pelo árbitro. Uma oportunidade de ouro para o time. Grande chance para ampliar o marcador. Defesa linda, Lílio Ruiz. Parabéns, hein? Bela cobrança. Parabéns. Tentou o passe. Rashford. Thiago. Vai marcar. A Argentina se livrou do perigo que estava chegando.
Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Vem o passe. Ih, rapaz, a bola chegou. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Ele arriscou. Botou para correr. O juiz acaba dando uma falta. Deixou todo mundo. Essa era o Ronaldo. Lançamento longo para o ataque. Messi, olha o lançamento. Mandou ali pelo meio. Morata. Gol! Mais um! Que goleada! Incrível! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Rashford! Ele tentou, mas errou o alvo. Tem mais do que arriscar. O placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? Messi. Messi. Agora é com o Ronaldo. Messi. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 3 a 0 até aqui. Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleada. A bola volta a rolar para o segundo tempo. E o juiz marca falta. Beckham pegou o goleiro. Aquela história, né? Quando a água bate no queixo, é melhor bater para gol de qualquer lugar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Neymar tentou a metida de bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Mandou a bola pro ataque. Mandou por cima. Olha o lançamento. Uma boa chance por ali. Opa, que presente pro adversário. A batida. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fechou do jeito que ele queria e depois saiu para baixo. Esse é o terceiro gol feito.